e buonasera. Grazie per essere qui oggi e l'opportunità che mi è stata richiesta per Marcelo di presentare per il gruppo una piccola palestra di review che dei un um mese fa nel no, no topica workshop New Horizon in Time Projection Chamber, una tradizione del RD51. RD Ter, junto con uh, a riunione annual un um, um workshop uh, tematico su un um assunto di de interesse del 1051 51 chi dentro di questo workshop uh, uh, fu pedito presentare una uh, discussione uh, critica può fare commentata sull'elettronica di front end per TPC eh, di Giannos Futuros. Le eh, slide sono eh, eh, originali, voglio commentare un po', ma posso essere in inglese, spero non sia un, eh, un problema. Ok. In primo luogo, bisogna ricordare che eh, TPC, il progetto Chamber, eh, foi, e ainda è, fu e ancora è... um detetor muito muito eh, importante em muitos campos da eh, da física se, da, da partícula nuclear. e nuclear É o detetor principal para o tracking e assim para a identificação geral das partículas em experimentos de heavy ions como ALICE, STAR vai ser em sphinx Starage Finishing Ambulance e Brookhaven no acelerador RIC, como também vai ser no Multipurpose Detector, em NICA, que é um acelerador em dúvida na, na, na Rússia. Mas também pela propriedade de ter uma, um, amplio, um grande volume de, de detecção, permitir uma boa resolução de de testamento de partícula com custo acessível, com então, a TPC é possível instrumentar volumes com tamanho típico de, de metros, de forma não esférica e com custo acessível. Também a TPC é muito usada, é também usada na pesquisa de matéria eh, escura, pesquisa de neutrinos, tem aplicações em física nuclear de baixa energia fundamental, e, e outras eh, aplicações de física de partículas que não necessariamente são de alta energia, não é LHC. De alguma forma, o único... un um... ambito di fisica, di particola, dove il TPC non ha più molto uso, è nella fisica delle zone energetiche, stretto senso, perché lì, in questo caso, ha di alta luminosità tassa molto alta, e questo non è compatibile con la TPC. Sobre uh, uh, elettronica, che significa elettronica per TPC? Elettronica eh, indica tutto, indica eh, eh, nulla, che a gente precisa definire eh, è qual è la fisica che eh, eh, a gente vuole studiare, perché dipendendo dalla fisica... Muda o tipo de processo, muda eh, a taxa, mudam vários parâmetros que vão afetar a, a escolha da eletrônica. E, depende do detetor que a gente eh, quer usar, bem, nesse caso é muito banalmente a, é a TPSE, nesse, nesse eh, palestra, e eh, que a gente precisa é eh, eletrônica que corresponde, se adapta bem al, al, tanto ao, ao detetor que a gente quer usar, como a todas as necessidades da física, do processo físico e de como a gente vai estudar a visão de interesse. Também, TPC é um termo um pouco uh, uh, geral, ou seja, o tipo de TPC, Agressosa, líquida, mista, criogênica, etc. Assim como a física que a gente quer estudar, define eh, o tipo de eletrônica que a gente precisa. que vou apresentar é uma escolha reduzida, muito, muito pessoal, tem uma, um, um vias muito forte. Non ho parlare eh, eh, di eh, lettura ottica di una TPC, che também è un um assunto che teme estimatori eh, attualmente, perché in Europa, durante uh, quella riunione di lavoro, in um quel workshop, avevo uh, varie presentazioni su esse assunto. NEM, vou falar de situações de TPC quirogênicas, onde a eletrônica e é resfriada a temperatura quirogênica para atingir características em termos de ruído muito especiais, obviamente, perdendo outro tipo de performance. Também, mais que fazer uma, uma, uma listagem de um monte de eh, possíveis eletrônicas, eh, possíveis ASICs, eh, vou discutir mais a, a filosofia que está atrás a filosofia que também vai guiar o, o desenvolvimento da, da nova eletrônica. Ou seja, não vou entrar no detalhe mais. Uh, um minuto, um, no detalhe fine, de como é feito o uh, uh, circuito. Não, uh, não, acho, não acho agora, não achei, quando a a primeira vez, fosse o interesse verdadeiro uh, da, da plateia. Como falei, vou pegar só pouquíssimos casos. Só para um, uh, uh, começar a ter uma discussão uh, uh, sobre que a gente já uh, que foi já feito e que uh, precisa ser discutido precisa ser decidido para uh, o futuro. Obviamente preciso me desculpar por uh, a dezenas de grupos de uh, desenvolvedores de Esix que não mencionei. Do ponto de vista mais vou falar così, é, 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 histórico, decidi é, olhar somente em coisas que aconteceram na, nas últimas duas décadas. Vou falar hum, eletrônica que foi instalada e usada nas últimas duas décadas, mesmo que foi desenvolvida já no final dos anos 90 do século é, passado. Eu preciso lembrar que bom, a TPC está no, no mercado, estão usadas com tamanho e desempenho diferentes, acho que vai para 50 anos agora. Começaram a ser usada já nos anos 70. É o primeiro caso, situação que quero discutir. è un EZIC, un'elettronica eh, che è stata sviluppata e usata per esperimenti con una tassa di contagio ben, ben bassa. È un, un EZIC eh, ben, um, ben vecchio, però, da un a twice. Quando essa figura è stata... Eh, perché ci figura un, uh, un attivo che si è nel 2016, che significa che in realtà il Wesley che stava già in uso fu eh, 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 di sviluppare un comenso di 2016. Ancora interessanti è che questa elettronica... O experimento, que é o experimento T2T sobre neutrinos, e está ainda rodando, ou seja, esta eletrônica está ainda sendo usada. Mesmo que no fazer manutenção e upgrade internos do, desse experimento, estão começando a ter problemas, porque não tem mais é, espera substituição desse tipo de chip, eles precisavam restituir eh, os canais. Mas o ponto interessante é como algo, um design que tem 20 anos, e na verdade é um processo muito mais velho, ou seja, uma ideia, uma filosofia muito mais velha, ainda tem uma, um bom motivo para ser usado e é se manter... in uso utilità e la possibilità di vedere eh, eh, di vedere qual era con disabilità, di vedere le persone con disabilità, di elettronica. Primo persone con disabilità, di vedere le persone con che di vedere le persone Como todo mundo eh, sabe, conhecendo o um mínimo de eletrônica eh, nuclear, logo você precisa de um filtro, um shaper, para eh, conseguir... Curiosidade, você vê eh, o meu mouse ou não? Está visível? Sim. Ok, bom. Eu vi um shaper para eh, aprimorar a razão do eh, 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 ruído. fatto isso o uh, uh, EJK tem una uh, uh, memoria che una uh, uh, memoria uh, analogica, ossia che sta venendo du e ha mostrato di forma analogica Aqui é simplificado para capacitores, mas no final não é muito diferente de um array de capacitores com um distribuidor de sinais. Onde ele tem capacidade de amostrar até a 50 MHz, até 511 amostras, para cada canal internamente física tem a possibilidade de memorizar o que aconteceu para um período limitado do tempo se você eh, memoriza eh, digitaliza se você amostra que é analógica se você amostra um megas eh, a memória analógica tem basicamente meio milissegundo de profundidade. Se você amostra a 10 megas, isso acaba ser 50 microsegundos, que dependendo do caso pode ser mais que é, suficiente. Depois disso, o ASIC acaba de alguma forma, e tem um multiplicador. che lavora a frequenza molto eh, eh, minore, per inviare il segnale analogico fuori dal de, eh, chip, dove un, un EPC commerciale è usato per la digitalizzazione, dà per che dà percepire che abbiamo la possibilità di memorizzare di forma analogica per un certo tempo, ma... Essa amostragem não, é, não corresponde à taxa contínua de eventos que pode ser medido. Enquanto, para conseguir ler todo o chip, que são. Todo é, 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 o chip precisa de 2 milissegundos de, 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 total. Ou seja, é possível ler uma informação cada 2 milissegundos. Obviamente, Nesse eh, eh, experimento no Japão, que é, é, é T2K, que é Tokai a taxa neutrinos, a taxa é muito baixa, são uh, po, é, poucos hertz em medidas, poucas dezenas de hertz de, de, de em calibração com os cósmicos a baixa taxa e de eventos máximo não é um problema para experiências de aceleradores, isso poderia começar a ser uma coisa muito interessante é que essa ideia esse tipo de ASIC foi mantido em desenvolvimento a mesma e conceito está in ativo no filho, no neto desse primeiro eh, exequimento after, não é grim, mas a ideia é de base o mesmo, o circuito de base ainda, César Mofiaia, Scheper, memória analógica e de si externo, foi adicionado para os de ter um discriminador para ter uma contagem, ou ser a um trigger. Mas um melhor controle, digamos, via software, do, do sistema. Tudo isso fez com que esse novo ESIC continue a ser usado em, em vários experimentos ativos atualmente na, no mundo. Nel no caso di TPC in acceleratori, in ring collider, il tema è la necessità di gerenziare, sostenere una tasca di eventi più elevata. Come primo caso, è anche uno dei primi ESIC che cominciò a Integrar um pouco eh, mais eh, la, as coisas. Vou considerar o caso do LSTPC. Okay. Eh, eh, não só por óbvio, motivos que nós todos nós trabalhamos neles, mas também porque foi um primeiro eh, caso de solução que depois eh, foi usada por várias, várias experiências depois. Aqui, o, o conceito de base não mudou muito. Tenho, como no, no After, o Dream, um chip analógico que vai fazer a amplificação e formatura do sinal, só que não tenho uma memória Analógica embutida, esse sinal, que na verdade são 16 eh, eh, sinais por ESIC, por chip, são conectados diretamente por um, um ADC, que vai fazer uma amostragem contínua. Você também tem 16 eh, eh, canais, ou seja, cada canal de, de entrada. O sinal é amplificado, formado e é digitalizado, que é a única pipeline é, é, do sistema. Uma coisa interessante é que, é, nessa situação, o, o, o chip do ADC começou a incluir capacidade de processamento do sinal, ou seja, um digitação de processor, possibilidade de aplicar com filtro, fazer já a nível de de ASIC uma zero suppression. nessa situação, como foi desenvolvido, que foi a solução usada para por eles até 2018, e também foi a solução que estava, eh, começou a usar no 2008, até eh, o ano atrasado. Incluía a ideia de ter apunto, dois ESIC em conjunto. Uma, um ESIC totalmente um, proprietário, desenhado para o experimento, que foi o PASA preamplifier amplifier é, shape, e, la, e depois um ASIC que inclui o ADC e a capacidade de processamento digital. Nesse caso do outro, foi escolhido um, um circuito comercial, ou seja, foi. comprato un disegno del circuito per poi essere imbottito in, in un esercizio chiamato eh, Altro e il uh, punto che li lavorava solo in modalità eh, trigrada, precisa si era informato quando operare e anche per eh, evitare problemi di interferenza e ruido, o altro, o stava digitalizzando o stava in comunicazione con il back-end dell'elettronica, trasmettendo i dati. Questo è un problema o no? Questo non è un problema, perché Nuovo caso da TPC até 2018, a T2018, la lettura era fatta per multi-wire professional chamber, che significa che l'unica maniera per evitare il backflow era attivare una gate in grid, ossia avere un um sistema di garage alimentato di forma opportuna. entre un multi-wire professional chamber di professione finale lettura e la camera di, di detezione da TPC, ovviamente, dita, dove applicando un sinal alternato era possibile isolare il multi-wipe shadow chamber dalla da camera di deriva da TPC. Facendo isso era possibile evitare che un monte di ioni prodotti non fosse fissato nel filo, no fio pudessem migrar por atrás entrar na câmara de deriva do TPC e mudando estragando a uniformidade do campo. Obviamente, se os íons eram impedidos de entrar na, no volume de deriva, também significa, significa que quando o gate era fechado, também os elétrons da deriva não podiam entrar na amplificação e na detecção do multibebê chamber Ou seja, eh, o sistema funcionava só para um período limitado eh, de tempo. Depois, já de fecharam o gate em grid. Desta forma, a limitação da eletrônica, de não, de não poder digitalizar e, e transmitir os dados no tempo, não era uma limitação. A Meeting Grid estava já limitando uh, a 3, 4 kW, a eletrônica teria limitado acima de, de 10 kW. Mas, na hora de passar para o uh, GEM, que a também necessidade de Alice para poder trabalhar o tempo todo e aumentar a taxa de, de, de eventos, a taxa de aquisição, esse tipo de eh, eh, circuito não respondia mais à necessidade do, eh, do experimento. Ponto interessante é que, antes de falar, falar da solução que foi usada por eh, Alice no eh, atual teve uma etapa, uma etapa intermediária muito muito interessante que foi o super Altro. foi uma o chamado demonstrator ou seja foi eh, um chip completo funcionando para experimentar a possibilidade de ter no mesmo eh, chip, Tanto a parte analogica di, di pre-emplificatore e shaper, assim como uh, o ADC, incluindo também mantendo possibilità di, di filtros analogico Di alcuna forma, nesse caso, ainda o, uno streaming completo non estava previsto, também perché. O IDEA foi um desenvolvimento para a International Line Collider, que teria também trabalhado de forma pulsada, ou seja, dava tempo para usar um buffer e depois esvaziar o buffer com, com toda a tranquilidade. Também, um problema maior desse eh, protótipo, protótipo que, fun eh, que funcionou, foi um consumo de potência muito muito elevado estamos falando de 50 milivat por canal o que significa ter watt dissipado no ASIC e isso começava a dar vários problemas Ma questa è stata fondamentale perché è stato um il primo esempio successivo di includere nel stesso tijolino di silicio, nel no stesso chip, nella parte analogica e nella parte digitale, senza che una fosse eh, estragando il desempegno dell'altra. Nella linea di de sviluppo del superaltro, Mas com várias melhorias. Teve o SAMP. O chip foi desenvolvido aqui em São Paulo, para a Escola Politécnica, com a nossa colaboração. Onde, finalmente, a gente conseguiu manter um único chip com bem 32 canais. Com a possibilidade de trabalhar uma digitalização em tempo real contínua, usando uma, uma topologia de NDC chamada Successive Opportunity Rate, onde a gente consegue ter uma, um bom desempenho. una tassa di mostrazione eh, eh, razoabile di 10 10,95 per secondo, mantenendo basso il consumo di potenza. Hum, foi ben scedito perché va a permettere due maniere differenti di operare il suo esperimento, che può essere di forma triggerata che è ottima, nel no, no caso in cui si teme... uma taxa de vento muito baixa, assim que você pode utilizar na parte de comunicação, ou também pode trabalhar o modidade contínua. Ponto fundamental que foi a maior inovação, melhoria com respeito o anteriores a aquisição, digitalização e Envio dos dados pelo backend, tudo vai acontecer ao mesmo tempo. Parte do truco da, é, é brincar um pouco com a, a sincronia, de forma que um, o clock interno seja um pouco defasado e acima as perturbações digitais vão acontecer em um momento onde atrapalham menos. Mas tudo feito entre um período de clock, que depende do caso, são entre 10,80 eh, 10, megas para o ADC e, e chega a 320 megas per la parte di comunicazione e clock primario, orologio primario del sistema. A gente ha mantenuto l'idea che già eh, giattini in no alto, in no super alto, di provvedere anche un digitale possesso, possibilità di processamento digitale do, e eh, dei segnali. para corrigir, filtrar algum problema no sinal, corrigir para flutuações do, do pedestal baseline e, eventualmente, fazer uma zero suppression mais segura com melhor desempenho. E um ponto que foi incluído no SAMPA inicialmente quase só por proposito di test di de desenvolvimento foi la possibilità di inviare in streaming l'intero o inter, o flusso di dati a una tassa di mostraggi di 10 megabit ou seja, ossia il chip tem 11. linha de comunicações trabalhando a 320 eh, megabit por segundo e tem a possibilidade de pular totalmente o processador digital e enviar eh, o fluxo raw bruto dos dados para o processamento eh, externo feito por uma FPGA. Qual é a vantagem disso? O ser processor é un um algoritmo fisso che fu definito 5-6 anni fa, di preparare il circuito a essere gravato in eh, no silicio, tem alcuni parametri per configurare il funzionamento dele, ma non può essere eh, modificato, non può essere migliorato. Per lavorare con FPGA, É uma, uma eletrônica programável, ou seja, é possível ter versões aprimoradas da, do, do processamento dos dados e, e adaptar a condições experimentais diferentes ou ainda e, e desconhecidas. O que a gente quer? Para eh, o futuro. Bom, tem algumas eh, considerações mais uh, técnicas eh, eh, sobre desenvolvimento. Primeiro de tudo, o que a gente tem agora, o SAMP, eh, que ficou sendo um, bastante um best-seller, pelo menos na qualidade de física nuclear e de íons de de, de, de relativístico de alta energia. Mas também outros ESIC estão na tecnologia de 130 nm. Que está ficando velha. Com certeza, vai estar por aqui ainda por uns anos. Mas, se precisa desenvolver coisas novas, tem o risco que, quando você acaba o desenvolvimento, tem tempo só para fazer uma rodada e depois nada mais. Fa il suo sentito tentare pensare in, in una tecnologia, un processo differente, ma também eh, tema necessità e eh, opportunità di ripensare tutta la filosofia e la strategia eh, del sistema. Nuovamente, sto discutendo solamente di TPC gasose non filogeniche. Che a gente potrebbe necessitarci? Per, eh, nel no caso di TPC di volume ben piccolo, o nel caso che tem eh, necessità molto, molto, molto eh, specifica, già teme e continuare a ter uma leitura de pixel, uma pixel de silício, para ter uma capacidade de medir posição com precisão sub- milimétrica. É a única escolha possível quando é necessário uma solução muito, muito boa na posição. Outro caso que tem são situações de eh, taxa de vento muito muito baixa e frequentemente isso vem também com a necessidade de ter um range dinâmico, uma discussão dinâmica eh, bem grande. A aplicação desse, desse tipo de situação, a situação a gente acha em matéria escura e com com experiência de neutrinos é quase sempre em experiência de física nuclear de baixa energia. Nessa situação, uma evolução, um adaptamento, um pequenos pequeno ajuste de ESIC o conceito de ESIC existente. Com probabilidade, vão permitir responder à necessidade. Seja na versão, para você entender, significado do SAMPA, ou também uma situação com baixo número de contagem, com memórias analógicas, mas depois abinada a um ADC com muito mais bits, porque você tem menos ADC, você tem um ADC por chip e não um ADC por channel para canal, pode ser é, é, a, a solução e com quase certeza vai ser a, a solução. Aqui, posso também mencionar uma rápida troca de ideias, opiniões que teve com uh, o Oliveira do, do RD51, falando, olha, tem situações onde a, le, a leitura, o ponto de leitura é segmentado em maneira muito grande, ou seja, a distância no ponto de leitura entre canais é de muitos centímetros. Nesse caso, ter chip alta integração é mesmo um problema, porque você tem um chip cada metro quadrado de detector, que vai ter um monte de cabos se lançado não daria para voltar a ter eletrônica discreta, faz sentido isso? É uma provocação, mas é indicadora de como tem demandas muito diferentes, dependendo da aplicação. Último ponto que eu quero me concentrar é no caso de experimentos com alta taxa, principalmente experimentos ah, no colisóris. Qual pode ser a, a filosofia a estratégia para uma nova geração de ESIC com capacidade de leitura eh, eh, contínua? Como ponto de partida, só para facilidade, vou usar. Eh, Digamos de blocos é, é, do Sampa, onde é tema um depois do outro, amplificador, shaper, visualização, um processador digital de sinais e um bloco de comunicação com o backend. E as perguntas são, é só fazer pequeno ajuste disso, otimizar um pouco mais a gente precisa repensar alguns blocos ou é mesmo o conceito geral que não vai mais dar conta e precisa ser mudado, precisa de uma troca de paradigma. Ver. Com certeza, a parte de planificador shaper, de alguma forma Precisa ficar por, é, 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 por aí. Vai ter o desafio que, indo para processos mais finos, abaixo de 100 nanometros, fica cada vez mais difícil desenhar, projetar uma boa eletrônica analógica. Ou seja, em termos de desempenho, já ir a para coisa abaixo de 60 nanômetros e manter o desempenho que a gente tem até agora, vai já ser desafiador, já vai ser um bom uh, resultado. Obviamente, é que a gente pode necessitar, se vou aumentar a, ta a, a taxa de aquisição de eventos. Vou precisar mexer um pouco em toda a parte analógica para ter uma, um integrador inicial com capacidade de voltar a zero mais velocemente, ou seja, sustentar uma taxa de eventos muito mais elevadas, assim como ir para um tempo de, forma, de formação do sinal abaixo de 80, pode ser mesmo abaixo de 50 segundos, para eh, evitar reduzir o pile-up eh, a nível de, eh, de Shepherd, a suposição de dois picos na, eh, na saída. Mas ah, tudo parte de pequenas otimizações ou adaptações do sistema. O ponto, a meu ver, é que a gente queira com a digitalização que quero discutir eh, duas opções: uma é à Sampa, como foi feito no Sampa, ou seja, vou digitalizar toda a forma de onda e depois vou enviar essa informação completa, ou à VMM, que na modalidade ad alta velocidade ele trabalha com uma. procurando il picco del segnale e digitalizzando le amplitudini eh, e tempo del picco del eh, segnale. Qui è mostrato un um, um diagramma di blocco molto molto eh, approssimato, ma da per vedere come tema. Ovviamente il quantificatore, il shaper e, dopo il Você tem um processador para procurar é, a questão do pico, medir é, o tempo e enviar todos os sinais é, é necessários. A coisa boa desse tipo de solução é que trabalha com uma certa facilidade, com tempo de, forma, de formação de sinais muito rápidos trabalha ao redor de 25 segundos E Consegue fornecer esse tipo de eh, informação? O bom é que, para cada sinal interessante, para cada evento, que vai sair diretamente a função completa sobre aquele eh, sinal. Quando aconteceu e qual foi a amplitude? Quais são os problemas em tudo isso? Primeiro, fazer o ajuste fino do processo de, de procurar o pico e também eh, ajustar bem todos os discriminadores não é uma tarefa fácil. Foi feito bem, bem funciona. Mas é uma otimização não banal. Segundo, se o segundo sinal eventual segundo sinal, tendo dois sinais bem perto um do outro. Chega perto demais, esse sistema de eh, procurar o máximo usando o discriminador vai ver, ler e informar somente de um dos dois sinais. Ou seja, em caso de pile-up vai eh, fornecer vai perder parte da, é, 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 da informação, ou seja, de um lado permite de ir para a alta taxa, permite funcionar com uma banda, a largura de banda um pouco menor, porque não estou enviando informação completa e tudo à forma de onda, mas só os parâmetros que identificam o sinal que chegou ma va eh, eh, a avere alcune limitazioni in termini di pile-up che può di attaccare abbastanza molto. La vantaggio di un proxyador alla sample, io dig digitalizzerò tutto, che voglio eh, guardare è la forma d'onda interina. Qual è il piccolo problema? e a quantidade de dados eh, que isso vai criar. Obviamente, o SAMPA tem 32 canais. Se vou digitalizar a ah, 10 de segundo e 10 bit de ADC, estou criando informação, estou criando data com dados dados a uma taxa de 3,2 gigabit por segundo. É só lembrar que o cabo de rede padrão sustenta só um gigabit por segundo, nominal. Na verdade, se você tenta usar, o máximo é de dados reais informados, com empacotados, mal chega a 700 megabits. Megabit. Okay. Ou seja, é muito, são muitos dados mesmo. Como gerenciar tudo isso? Uma possibilidade que era uma possibilidade herdada do, do outro era: vou limpar a forma d'onda para tirar distorções, rabos nojentos nos sinais, etc. Depois disso, tenho um sinal muito mais lindo e posso aplicar de forma. Segura, eficiente, uma zero-suppression. Ok, na teoria, tudo bom. Na prática, o algoritmo que vou pôr no DSP é hard-coded, significa que foi decidido e congelado anos antes de pôr em operação o sistema. Só imaginando as condições de operação. e può di non essere adeguato per eh, chi vou affrontare na, na hora di lavorare. Eh, e un um zero suppression ten sempre, non importa quanto buono sia il scenario, antes exemplo pression, na forma de compressão do, dos dados, onde a gente joga parte da informação no, no lixo e não dá para recuperar. Outra possibilidade é ter um despe, um processamento de dados um pouco mais leve, que vai arrumar um pouco a, a forma d'onda. De, eh, o sinal, de forma que depois uma, uma, um algoritmo de compressão, uma compressão sem perda, como poderia ser o Huffman Code, pode operar de forma eficiência, eficiente e rápida. Eficiente e rápida significa duas coisas. Primeiro, tem um fator de compressão bom, e também usar um número de parâmetros reduzidos de forma que bom, a compressão normalmente é sempre rápida, para que também a decompressão possa ser rápida e eficiente. Novamente, o DSP é, é, é codificado hard, não é modificável, só configurável. Ma, nel caso, a un um certo livello, il problema è un po' menor. Ma, eh, novamente, o che a gente vai a enfrentare è che a eficiência del de rito di de compressão può dipendere de di forma dramática da qual è a, a cara do sinal. Eh, se tem é mais ruído pode funcionar muito muito mal e não é, é informação fluxo de dados não caber mais na banda projetada pensada uma é, provocação é não ter nenhum processamento de dados é do meio ASIC sair com todo o fluxo de dados até uma outra eletrônica, tipo FPGA, tipo, que pode ser localizada um pouco mais longe do detector, ou seja, em um lugar onde é mais fácil ter mais potência de cálculo mais fácil esfriar, mais é mais fácil fornecer é, energia e ter, apunto, um e fazer todo o processamento do, do pré-processamento dos dados em, ainda em tempo real, mas com eletrônica totalmente é, é, programável. Onde está o ponto fraco disso é a largura de banda que vou ter entre O mio front-end è algo, deixa io -mi me middle-end: algo che sta entre o front-end, conectado di verdade no detetore, e o sistema di acquisizione. Se a gente consegue gerenciare esse alto flusso di, di dados, che è una frequenza enorme può essere molto interessante perché, Por eh, dopo, ho flessibilità eh, assoluta nel no pre dei miei dati e posso anche includere in questo intermediario funzionalità che difficilmente può essere imbottita in un ESIC. que pode ser também a correlação entre lugares mais distantes do detetor. No caso de uma TPC, é olhar o um inteiro setor, olhar muitas centenas de canais para fazer uma, uma compensação de como molda ou outras coisas desse tipo. Ou seja, no, no papel, é uma, uma opção muito interessante. Na prática, depende muito do, da possibilidade de trabalhar com uma de banda enorme e bancar também o custo de eletrônico programável, que tem um custo um pouco maior de que um ASIC que pode ser fabricado eh, com densidade de processamento muito maior. Ok, então, esses eram os comentários finais, sobretudo os problemas de resolução eletrônica para novos DPC. Primeiro, que a, a gente usa tecnologia comercial para fazer os uh, próprios EGICs. O comercial está indo, basta olhar a publicidade do smartphone para a tecnologia ainda mais uh, fina. Já perdi a conta se já uh, tem chip de telefone, tem, uh, a CPU de telefone abaixo de 10, 10 nm. A, a 12 já chegaram. Já. O ponto é que, para uso de tipo aplicação uh, analógicas, ir abaixo de 65 metros custa muito. E também tem um monte de valores 65, 40, 33 e tudo, e tudo um, pouco, um pouco. Na hora que a gente vai escolher a tecnologia para desenvolver, onde a gente quer ficar para uns uns anos e depois fabricar por vários anos, Precisa ter a capacidade e a sorte de escolher bem algo que vai sobreviver. Menor é a tecnologia, mais é mais fina a tecnologia, mais difícil fica desenhar um circuito analógico de bom desempenho. Do outro lado, todo o desempenho do setor digital vai ficar muito facilmente muito melhor. Necessidade de mudar também de paradigma. E depois era uma uma chamada para uma maior uh, colaboração entre uh, uh, grupos de integração. são minhas conclusões eram que o uh, software de TPC é genérico demais, tem vários sabores de TPC, Ele, dependendo do do tipo de TPC, que depende do tipo de física a gente pode precisar de soluções uh, diferentes. Obrigado a todo mundo. Muito bom, obrigado Marco. Realmente foi bem, bem, bem ilustrativo do que está acontecendo no mundo microeletrônica com com TPCs. Algum comentário, pergunta para o Marco? Eu tenho uma pergunta, talvez duas, não sei. <laughs> Mas já quero pedir desculpa se a minha pergunta é de uma pessoa que está muito longe, sei lá. Eu é, fiquei interessado a respeito do documentário que você fez a respeito da potência do chip, né? principalmente no S-Astro que teve um aumento de potência, mas também teve essa questão de agregar novas funcionalidades ao chip, né? pelo menos foi isso que eu entendi. E aí é, teve esse avanço da, da potência consumida, né? que teve uma redução da potência para o chip Sampa, mesmo com, a, com um aumento é, grande do número de canais. Né? Então... A, a, a sensação que eu tenho é que, de certa forma, teve um ganho de potência, um aumento da potência dissipada por causa da, do, do acúmulo de função. Né? E, então dá uma certa sensação de que a, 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 seja uma questão de densidade de potência e não exatamente do, do número absoluto da, da, da potência. Né? Então, eu queria saber o quanto isso é, impacta na, no, no projeto dos ASICs, né? a, a potência porque você vê que para os chips puramente analógicos como esse primeiro exemplo a potência era bem baixa né? um, um terço quase metade do, do que vem depois né porque, Mas também primeiro, não tem porque, porque, número porque... de canais dá por isso e é dada pelo número de canais é que aqui tem só metade ou um terceiro da funcionalidade aqui tem só a parte analógica uhum. Quando você vai para o caso do, do SuperAltro, uhum. aqui tem a parte analógica, tem o ADC uhum. e tem a parte de processamento digital. Tem três vezes mais coisas a, a ser feitas. Sim, justamente. É. é, é são funções que eram feitas à distância que agora está sendo trazido para perto do chip, né? então você está pegando aquela potência que seria dissipada por um outro circuito e está trazendo ali mais para perto, né? não, não seria alguma coisa análoga assim. Por exemplo, essa parte digital no exemplo anterior seria feita num circuito que estaria mais longe do ASIC, mas aí você está trazendo as funções para mais perto e está trazendo a potência junto. Né? Isso. e que que muda muito também né, é a é a taxa. Exemplo no caso de, já no caso de, de no caso de Paz alta não não copiei a potência porque era um pouco mais complicado fazer um um parágrafo objetivo devido ao fato de que estava dentro de duas elixir. No caso eh, aqui mesmo que o ADC fosse perto e não está perto, você perto, você tem um ADC para muitos canais. Que não ah, é só sim. o que. E é. É aí, o que acontece quando você chega aqui? É que você tem um ADC para cada canal. Estou tentando fazer uma mostragem mais rápida, e também normalmente aumenta a necessidade de potência. E depois tem um comentário eh, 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 geral. Quem desenha a, a microeletrônica eh, eh, queria para os seu chip uma, um, um circuito de refrigeração de carro. Quem eh, eh, quer usar o chip na, no seu detector Queria che il eh, eh, chip possa essere eh, alimentato per unico fiozinho, un unico fiuzzino, un fiu di cabelo e non bisognasse di eh, nessun tipo di resfriamento, perché il <laughs> <laughs> o, eh, o cobre che arriva lì portando a, a correnti occupa spazio dove si vorrebbe porre eh, autodettore. no caso é, de física cancerador, pode é, é uma área morta que também pode é, é, criar conversão, ou seja, criar outro partícula que você não, é, é, não quer, ou começar no caso de uma de um calorímetro o posicionamento de showering, não no entanto calorímetro, mas terá uma conversão acontecendo antes, complicando a análise. Mesma coisa vale maior é a seção do cobre que está trazendo a corrente, maior é a seção e é o fluxo de refrigerante que você precisa para retirar todo aquele calor do, do, do chip. Último detalhinho, aqui estamos de, de TPC. TPC. É muito sensível à temperatura. É verdade que a eletrônica é posta nas tampas, tipicamente, ou seja, onde não vai influenciar muito a temperatura do gás, e acima o tempo de drift e outras características do detector. Mas também vai, vai contar como anedoto pouco te contar, você conheceu o Cildo, vero Tiago? Sim, sim. É. Estavam falando do do tempo do commissioning de, de Alice. Cildo já trabalhava na TPC. Eu estava envolvido em uma detetora, que era o setor interno, que se assim instalava dentro da TPC. E foi um dia que ele eh, eh, chegou na empresa de trabalho, na controlança. Que diabo está, está combinando aqui? Eu estou monitorando, teve um aumento de 0,1 graus na, na, na minha TPC. <risos> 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 só, só para entender também como é, é, é tem um conjunto contrastante de necessidade é preciso achar o um melhor compromisso por isso é bastante complexo eu imagino a segunda coisa que eu ia te perguntar era com relação àquela aquele à, à, limite que você mencionou de tamanho para o, para a parte analógica e para a parte digital quer dizer os 65 nanômetros é, para baixo para a parte analógica é ruim mas para a parte digital é bom acho até que contribui para o consumo de energia, né? Quer dizer, melhora o consumo de energia da parte digital se você for para mais baixo pitch. E aí, a pergunta é se não seria a conclusão ou a decisão a se tomar indo naquela direção do, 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 da evolução do Sampa que você mostrou, quer dizer, separar em dois chips, né? Fazer dois, duas coisas separadas, né? É, voltar a separar, o a de precisa ficar por é, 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 por, é, por aí. Bom, o meu comentário era mais no sentido que a evolução da tecnologia o feito que vão desaparecer tecnologias mais largas. Com certeza vai ser muito interessante por tudo que é, é, é digital. Porque vai redu reduzir o consumo, vai melhorar o desempenho, vai aumentar a resistência, a tolerância à radiação, em termos de dose. Mas, do outro lado, como você vai para eh, tamanho menor da tecnologia, tudo está muito mais perto a eh, alimentação. Ray -to -ray, o total de tensão do sistema vai diminuir cada vez mais, o sistema diventa muito mais sensível a efeitos externos, e no caso de, de eletrônico para TPC, vou só mencionar um pequeno detalhe de descargas, ter eh, eh, uma tecnologia que trabalha com eh, limitação ao redor de 1, um, 2 volts. O que é o pior? Que vai eh, ser eh, destruídas destruída eh, eh, totalmente para tensões de poucos volts, porque isso é o problema atual. Não é mais eh, a, a velha eletrônica de 30 anos atrás. Se, mesmo se você alimentava com uh, o dobro de, de, de atenção, ok, esquentava um pouco, mas podia funcionar. Não. Agora vai, vai ser extremamente eh, problemático isso. Primeiro é robustez contra o... descaracterísticas que, eh, que no caso de uma de toda a garra aí em forma faísca, descarga é, reais. Tem um problema da parte analógica que, também na parte, na parte digital ainda, que na parte digital você ganha muito reduzindo um, o delta de tensão entre os níveis, baixando muito a tensão de alimentação. Tudo vai ser mais rápido, vai melhor, mas é, é muito mais fácil e é muito mais difícil garantir a, a, a imunidade a, a, a efeitos externos, que pode ser da efeito antena indução eletromagnética, mas no caso também de aplicações em, em de física ou aplicações de, de espaciais e coespaciais, é 5,27%. 5,27% que é è una particola eh, caricato normalmente che ionizza dessa un po' di energia dentro du silicio. Yeah, è vero so che riducendo eh, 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 uh, attenção per uh, mudar di livello logico significa também che eh, una minor quantità di carga può essere vista come una troca di bit. Questo è un um problema, con certezza, può comparire nella parte digitale. Tem tecniche per ridurre, ma a livello di singolo transistor, questo va a con molta più facilità. Nella parte analogica. Eh, tem um problema que reduzindo a tensão da alimentação, você reduz ah, o range que você pode usar para fazer todas as mágicas que, eh, que você precisa. No, eh, já agora, eh, eh, o Sampa, a parte analógica, sai entre 0,1 e eh, 1,1 volts. Antes, 01 um, um, é volt. Está tudo é, aquele 1 um volt de, de range. Você precisa é, pôr é, é, toda a sua eletrônica, todo o seu ganho, e, incluir é, eventualmente ev eventuais offset para trabalhar a senha positivo negativo. O jogo está ficando cada vez mais complicado. Último ponto, as tecnologias mais recentes para construir micro você mesmo mandou um, um vídeo há um tempo atrás, são é, estruturas 3D. Estruturas 3D que são ótimas para processos digitais, para fazer um circuitos digitais com desempenho muito maior, mas, pelo menos por enquanto, não são de interesse para circuitos analógicos. Parece que vai ter um limite invalicável ao redor de 25 nanômetros para o design de circuitos analógicos. É interessante. Eu não, eu não tinha parado para pensar nisso, né? Legal, muito, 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 boa apresentação, Marco, obrigado. Mais alguma pergunta ou comentário?